E aí galera do canal, beleza? Tô aqui com mais um vídeo de Ark Survival Evolved. E pessoal, dessa vez aí, continuando com a nossa série Treta Jurássica, como muita gente me pediu para trazer o Godzilla, tô trazendo o Godzilla pra vocês, beleza? Então, contra o nosso Godzilla aqui, temos um, dois, três, 4 giganotossauros, hein? E o nível aí, muita gente também falou, né? Ó, faz as lutas mais equilibradas e tal, não fica equilibrando os níveis, não. Então, beleza, pessoal, como vocês podem ver aí, ó, Godzilla de Elite nível 1 e os giganotossauros também estão todos no nível 1, beleza? Então, será uma luta bem equilibrada, se bem que são 4 gigas, mas esse bicho aqui cospe radiação, é um negócio bem estranho. Então, eu acho que 4 gigas podem dar conta, beleza? Caso aí o resultado não seja tão bom, né, não seja favorável, a gente vai colocar mais giganotossauros, beleza? Então é isso aí, vamos ao primeiro round. Bom, eu vou deixar a barra de life aí do Godzilla ativa, tá? Assim vocês vão conseguir ver aí o impacto que os giganotossauros estão causando no Godzilla, beleza? Então é isso aí, vamos lá, hein? Primeiro round. 3, 2, 1, vai! Nossa, caraca, quebrou todos os giganotossauros. E olha o HP. Caraca, já recuperou, ó. Nossa, esse Godzilla realmente é muito forte, hein? Então vamos lá, vamos mudar essa história. Vamos ver até onde vai. Galera, agora a coisa ficou séria, hein? Temos aqui 20 giganotossauros, todos no nível 1, beleza? Então vamos lá e vamos começar a contagem por esse giganotossauro que está mais acuado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 giganotossauros, hein? Versus Godzilla. Vale lembrar aí todos nível 1, hein? Como vocês podem ver, ó, nenhum deles está no nível 2, pelo menos, tá? Todos estão nível 1, inclusive o Godzilla. Então vamos lá, pessoal, vamos a mais esse fight. Caraca, 20 giganotossauros. Será que vai dar certo? Será que o Godzilla vai resistir? Comente aí agora para qual time você tá torcendo, beleza? Giganotossauros ou Godzilla? Então vamos voar, porque o negócio vai ficar tenso aqui agora. Beleza, vamos lá, galerinha. Olha só a roda de giganotossauros para quem quiser contar. Olha só. Só dá uma pausa no vídeo aí e contar, beleza? Então vamos lá. 3, 2, 1, vai! Caraca, velho, nossa, olha a vida do Godzilla, velho. Nossa, caraca, o Godzilla venceu os 20 giganotossauros. Cara, você é monstrão, hein? Olha a cara do bicho, cara. Bom, eu ainda não tô satisfeito, hein? Vamos lá, vamos a mais um fight. Dessa vez o negócio vai ficar tenso de verdade. Pessoal, eu quero que esse Godzilla caia, cara. Não sei qual nível será possível o Giganotossauros vencer o Godzilla, mas a gente vai tentar, beleza? Bom, para começar, Giganotossauros nível 150 versus Godzilla. Então, 3, 2, 1, vai!
Nossa! Caraca, não deu, cara. Realmente não deu. Então o negócio vai ficar mais tenso. Vamos lá, hein? Giganotossauros nível 1500. E agora, galera? Giganotossauros nível 1500 versus Godzilla nível 1. Caraca, vamos ver se esse Giga consegue mexer na vida do Godzilla agora, né? Porque como vocês viram, a vida do Godzilla não chegou aí a 80%. Então esse negócio tá muito tenso. Vamos lá, então. Tá pronto, Giga? Tá pronto. Tá pronto, Godzilla? Tô pronto. Vamos lá, então. 3, 2... Ah, comente aí agora pra qual você tá torcendo, hein? Giganotossauro nível 1500 ou Godzilla, beleza? Vamos lá, então. 3, 2, 1, vai! Olha só, já mexeu no HP! Nossa, o HP do Godzilla! Caraca, dessa vez eu acho que o Godzilla não vai aguentar, hein? Caraca, agora sim! Ficou bom! Olha a radiação! Caraca, o Godzilla tá em 50%! Nossa, velho! O Godzilla venceu o Giganotossauros. Caraca, Giganotossauros nível 1500. Mas ele conseguiu aí tirar metade do HP do Godzilla. Então eu acho que um Giga nível 3000 consegue finalizar, né? Bom, mas a gente não vai pro 3000 não. Vamos lá, hein? Giganotossauros nível 2250 versus Godzilla nível 1. Eita, nós já fiz a luta aí de maneira equilibrada, como vocês puderam ver, mas vocês viram que não faz nem cócegas no Godzilla, né? Então agora sim vai ficar sinistro. Olha o nível do Giga. Caraca, versus o Godzilla. Pessoal, o Godzilla solta uma radiação que paralisa. E além de paralisar, além do dano que ele dá pela mordida dele mesmo, essa radiação ainda faz o dinossauro ser consumido, tá? Então com isso aí, ele acaba tendo muita vantagem, já que os outros dinossauros só têm a mordida, né? Bom, então vamos lá, hein? Giganotossauros, tá pronto? Godzilla, tá pronto? Olha só, o Godzilla de elite, é o Godzilla de elite mesmo, e ainda tá em pé, caraca. Beleza, vamos lá então. 3, 2, 1, vai! Eita! Agora vai! Olha o HP do Godzilla! Caraca, tá descendo muito, pessoal! Parece que agora vai! Eita, nós! Caraca, e agora? Nossa, velho! Caraca! Mais uma vez, o Godzilla levou a melhor, hein? Nossa, velho, tá demais esse Godzilla. Esse Godzilla realmente tá blindado, hein? Então, mais uma vez, vamos nós de novo. E, pessoal, dessa vez será o round decisivo, hein? Godzilla nível 1, Godzilla de Elite versus Giga de Elite, nível 2625. Vamos ver então quem irá levar a melhor, beleza? Vamos lá então, Giga tá pronto, Godzilla tá pronto. 3, 2, 1, vai, Giga! De novo, tá com medo? Tá com medo, nem vem, filhão. Vai lá, Giga! Ele tava muito longe, por isso que ele não queria ir, esse medroso. Agora vai! O Godzilla realmente venceu. Então, Godzilla wins. O grito da vitória.
Então é isso aí, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado de mais um capítulo da nossa treta jurássica. Se bem que não é tão jurássica assim, mas enfim, isso é só o nome da série, beleza? Então deixa aí agora nos comentários sugestões para as próximas tretas jurássicas, hein? Então Godzilla venceu. É isso aí. Se você gostou também, deixe seu like, porque isso ajuda demais no crescimento do canal, beleza? Eu acho que esse vídeo merece o seu like, hein? Então é isso aí, deixe sua sugestão aí para as próximas tretas jurássicas. Valeu, até as próximas gameplays. Fui!